Pessoal, eu estou fazendo um ajuste aqui, né? E eu quero mostrar uma coisa que acontece muitas vezes aqui. Às vezes a pessoa, igual aqui, ó, eu vou ajustar, né? Tá até marcado aqui, mas olha aqui, a barriga, uma maior do que a outra, tá vendo? Vem de fato. E acontecem muitas coisas assim. Às vezes a pessoa traz uma peça e o problema vem de fato, que às vezes você vai mexer em uma coisa que não tem nada a ver. Aí a pessoa sai daqui com uma impressão, a costureira não sabe fazer, ou a pessoa fez mal feita, né? E às vezes não é isso, que às vezes vem de fato com o problema. E eu quero lembrar vocês que a gente faz curso em geral, pessoal, se caso você precisar, nós estamos aqui.